sua cidade. Só avisado, passagem de som, só um minutinho, tem um sinal na mesa. Ok, Alex? Enganando, um minutinho. Vinde, moças e velhos, vinde apreciar a caravana da ilusão que aqui na sua cidade acaba de chegar. Ei,
história, misturando o romance e o São João. Mas que espetáculo vamos apresentar neste lugar festivo que o São João está a comemorar? Estive vagando em um pensamento inteligente. Será o clássico Romeu e Julieta. Sossega a mente, vai ser só um pedacinho. Esse vai ser diferente. Mas que ideia sem noção misturar um clássico épico com festa de São João. Mas aí é que está o X da questão. Esse não terá morte nem tristeza, só muita animação. Uma festa de casório e uma quadrilha para animar o salão. Começaremos no encontro dos dois, que tal um baile em ritmo junino? Todos usarão máscaras, assim vai ficar bem lindo. Se contarmos toda a história, o tempo não vai dar. Esse plano é muito longo, não tem fim de acabar. Não seria melhor o senhor só marcar uma quadrilha pra gente dançar? Se tem festa de São João, tem que ter quadrilha pra dançar. Alguém falou em quadrilha? Pois para melhor ficar, nem precisa procurar. Serei eu, a rainha do arraial. Eita, que eu já tô ficando, hein, eita? Vamos logo resolver. Quem será Romeu e quem será Julieta? Deixa eu ser Julieta. Sou linda, meiga, romântica, modesta. E sei encenar. Fique tranquilo. Esse personagem comigo vai combinar. Ei, qual o seu nome? Nelson. Você já pode ser o Romeu, porque eu já vi que o amor de Luana é todo seu. Mas é intrometida, já tá se metendo no teatro que é meu. Deixe! Não vamos precisar nem ensaiar. Nesse papel eu vou até ficar mais à vontade, pois tudo isso que falou é a mais pura verdade. Mas espere um momento. Teatro assim, desse jeito, sem palco, sem cenário. É mesmo? Tá enganando o povo? Homem, se deu respeito. Pois então, meus senhores e minhas senhoras, fiquem a observar a magia de um teatro com um cenário a se transformar. Isso é teatro Mobembe, que se apresenta em todo lugar, igualzinho a uma quadrilha que aqui já vai dançar. É quadrilha! É teatro! É história pra contar. Viva todas as artes! Salve a cultura popular! Boa noite, meu Tocantins! Eis que chega o legal! Venha viajar por esse Brasil de cultura! Esse Brasil que junto é Mobembe! Sensacional, existe a sua posição que move o corpo inteiro pra você. Você não quer me distrair, nele você vai acreditar. Acreditei.
Romeu é de livre espontânea vontade, jurando amor eterno, e aceita
Tchau, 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 tchau.